agora. Ó, a primeira arma que pegar. Foi para que tivesse a animação, Eric, do avião abrindo, aí a gente pulando, era massa. E a gente ainda caiu com o aleatório, hein? Vamos ver qual que é a reação desses aleatórios. Da mortal. Davi, pode, tem muita gente. Caramba, não, tio caiu numa arma tem boa, pai. Tem muita gente mesmo. Aí cai numa arma boa. Muita gente é apelida, tem 300 pessoas logo. Pra tá pelo escorte aqui na frente. Por isso que eu mandei tu fugir, moço. Caramba, já era, mano. Essas armas que eu fiquei, tropa. Ô, cara. Bora, vazar. Tirou aqui, bora vazar. Vai, dá a cara, Feliz. Dá a cara pra tu ver. Bora, tirolesa. Beleza. Tirolesa doida da peste, mano. Você caiu na arma boa? Não sei, mas eu acho que sim. Oxe, Jô, tá me vendo não? Mas eu acho que cara também não. Tem um escapar, ele não ia sair de lá. Ah, velho, já. Mentira que já tem cara aqui, doido. Caramba, velho. Pra pôr minha kill, mano. Papo não, dá onde? Aqui, pelo amor de Deus, que eu não vi nem. Toque na PEP. Aí na PEP tem 300. Tinha 300, não tem. Vai, salva. Salva ele, Jô. Salva um. Tem uma roupa menor, doido. Eita porra. Guri é bom, viu, doido? Bom é a apelida, mano. Essa porra parece que é de cheat. Agora ele se fudeu, que apareceu um cara do nível dele. Olha o cara do meu nível. O cara é muito inteligente, o cara tá correndo. O bicho matou o cara. Mas também o cara tava era correndo dando as costas. Vou impressionar, família. Impressionar. Essas são as armas que eu fiquei, mano. Não é tua, não? Hã? É que você conta não é tua, não? É a minha, só que a minha. Tô com a coroa! É, doido, em 2019 era massa, um monte de bug, doido. Olha o que ele tá falando, mano. Acho que eu vou ligar a calma pra falar com ele. É o quê? É. Um monte de bug, doido. E aí, meus parceiros, tá escutando? Tô. Na hora. Ô, eu tô gravando um vídeo aqui, tá ligado, mano? Sabe qual que é o vídeo? Ah. Eu tô tendo que jogar até o final da partida com a primeira arma que eu encontrar. Ou seja, essas armas que eu tô aqui, vou ter que usar até o final da partida. Qual é seu canal? É, Kaique TV. Kaique TV? É. Você vai postar o vídeo quando acabar essa partida? É, se nós der o buia. Nós vai dar o buia? Vamos sim. Então já era. Aí nós vamos lá e. Vou lá e vou postar. Cadê? Nosso alvo aqui. Ô, mano, eu vou ficar famoso, mano. Eu vou ficar famoso. Lógico que você vai. Você é louco, parceiro. Vai ficar famoso, filho. Acho que ele não tá escutando, não. Eu tô escutando, moço. Fala. Viado, esse cara é muito ruim. Tinha cara de avião. Eu vi. Ei, Dudu. Eu, Dudu. Nossa. Deixa só o primeiro chegar perto do eu vou ficar lá, mandando emote. Um monte de emote. Você é louca, quer dash? Olha ele aqui, olha ele aqui. Vem cá, mano. Vem cá, mano. Ai. Ei, Dudu, parece que ele tá gravando vídeo mesmo. O bicho tá se esforçando muito. Você revirou com a... Ah, mandei o capo. Nossa, deitei. Olha, só explodiu o avião, ué. Morrei. Boa. Ai! Pera aí, deixa eu me concentrar aqui. Nossa, mano, salvou. O moleque salvou, velho. Ah, não, vai salvar minha kill, não. Minha kill, não. Não, vai tomar no cu, doido. Só tem cara pelas costas. Tava aqui número 1. Número 1. Os caras perto, número 1. Número 1. Não. Perturba o cara, não, doido. Ai, tá. Que perturba o quê, doido? O cara tá amassando. Do dia 8 quilos, doido. Tá louco. Então, eu tô dizendo. Perturba o cara, não. Os moleques, é humildade aquilo. Me salva.
É sério. Você tem como não, você só tem como só 600. Tá, preso, vou te salvar lá. Ah, Deus, eu morri com a minha UMP, mano, que droga, salvar minha kill ainda, merda. Igual besta, droga, véi. Tô impressionando os caras. Vixe, vai, nós temos que pegar esse avião, chão. Esse avião é muito da hora, viado. Olha lá, ele vindo aqui, será ó. Será que é... Dodo, eu acho que é verdade mesmo. Você tá falando de vida aí, eu acho que é verdade mesmo. Claro que é verdade, né, Bertão? Não, mas tem uns caras que trollam, Dodo. Salve. Quero pegar o avião. Mas eu acho que isso aí é verdade. Se eu pegar o avião... Ô, tem uns caras de carro. Olha, o que eu tô dizendo, o que tá mais aparecendo é cara de... Poxa, esse avião atira, viado. De... sei lá o que. Cadê ele? Eu esqueci só. Agora a curva vai começar a ficar... Nossa, o cara do avião aqui, ó. Tem capa nele. Que isso? Me ajuda, Yuri. Se eu não me ligasse, dedo, morreria rápido. Socorro! Ah, não. Tá difícil, dedo, essa parte aqui, dedo. Dodo, número 1 é muito bom, eu vou até adicionar ele. Dodo, o bicho é bom demais, dodo. Se o cara quiser pegar mestre, ele joga com ele pra tu ver se não pega mestre rapidinho. Eu te adicionei aqui, dodo, na outra parte eu posso te chamar? Acho que pode, parceiro. Chama lá, rapaziada, na outra partida. Então, vai dar certo. Certo. Vamos dar o buia. Eu vou assistir o vídeo dele, ó. Doido, esse bicho joga demais, doido. Oxe, demais? Ô, menino, isso aí é apelido. O bicho joga muito. Esse bicho... não, ele tem que dar aulas. Não, me dê aulas, por favor. Aulas. Quero aula. Aula com você, porque você é muito bom. Esse cara aqui de cima tá meio quebrado, velho. Vamos pra lá. Porra, doido. Tanto de capa que esse bicho deu. É, bicho é capudo, vai. Vem, seu trouxa. Do quê? Doido. Ele vai, nós vamos dar o buia por causa dele, tenho certeza. Mano, não, tem que se dar tu buia. Ajudar ele, né, moço? É, mas eu tô dando meu máximo. É porque tá difícil mesmo. Toma. Ai. Ô, Davi, não faz isso não, ajuda o cara. Desceu. Tá lá embaixo, ó. É ele, conta 3, ó. Tem 17 pessoas. Ah, os caras matou, velho. Os caras matou. Tem você mais 3. Tem um embaixo. Se ele matar esse cara, ele é muito bom. Ah, mano, não é possível. Foi bom, jogou demais. Foi ótimo. Não, jogou demais. Essa é uma lenda. Achei uma arma. Trouxa. Você vai de ralo, filho. Dá a cara pra papai.
É você agora. Toma. Vai tomando. Vai tomando. Salvou, mano. Agora o Dimitri aqui nessa merda. Vai tomando. É, filho, quero saber de nada. É hack, é hack, é hack, é hack. Mosca não, fio. Mosca não, que eu tô no jogo, tá, pai? Mosca não. Dono da Brasília é eu. Oxi! Ai, daí, rapaz. Opa! Nas minhas costas. Ó, vai segurando aí, ó. Olha a dona aí, ó. Vai segurando. Tá nas costas, né, safado? Você tá aqui, então. Mas vou te pegar agora, rapaz. Acho que não, hein? Ai, caralho. Não, desce assim, eu não morro, ó. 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 Como nós desce o morro? Movimentou, movimentou. Só vim ruxar, minha vida. Trouxa. Fingi que fui, não fui, ó. Já tô aqui, já. Poxa, otário. Bicho, os caras tá vindo. Ela tá vindo de avião. Pousou o avião. Sai daí, vai. Toma. Eu vou jogar mais.